Oi, moço, e o seu carro? Qual que é o problema dele? Oi, moço, esse barulho insuportável aqui, ó. Olha aí, eu não aguento mais esse barulho. Toda vez que eu entro e saio, Deixa eu ver. esse barulho chato. Ah, no canto da porta? É, aí no canto aí, ó. Ah, é o limitador, eu arrumo já pra você, tá? Você consegue arrumar? Você filma aqui? Nossa, meu, você conseguia arrumar, Vou pegar a velho. chave aqui, calma aí. Caraca, eu não aguento mais esse barulho. Ah, isso aí acontece muito. Olha aí. Eu vou trocar aqui já rapidinho o limitador Nossa, aqui, meu, rapidinho, se puder tá? trocar. Peraí que eu já resolvo pra você. Caraca. Esse barulho aí vai desaparecer. Tomara mesmo, que olha. Será que fica muito caro, moço, pra fazer essa troca Eu vou fazer um valorzinho acessível pra você, tá? Nossa, é Não porque vou cobrar tão caro, não. hoje em dia é tudo tão Porque caro, né? aqui Que não a é, gente fica até... não é muito difícil esse serviço aqui. Ah, entendi. É, Mas dá certo mesmo, só? dá super certo. Ah, dá certo. Quero ver, meu, nossa. Pera aí que você vai ver que esse Não barulho... aguento mais esse barulho, meu. Esse barulho já era. Caraca. Vai desaparecer. Então funciona mesmo. Legal, legal. Beleza, quer ver? Será? Mas será que já deu certo? Calma Tão aí. rápido sim, Segura você aí, acabou de passar. É lá, ó. Nossa, deixa eu ver então. Ó, tá, acabou, viu? Ó, Caraca, deixa eu ver. filma lá. Nossa, vendo aí? saiu o barulho. Aí, ó. Nossa, vai ficar era. quantos, moço? Quanto você vai cobrar esse 300. valor? Não, moço, 300 reais, tudo isso? Tá caro? Ah, não, moço, tá muito caro. Tem como fazer mais baratinho, não? É por causa da minha experiência. Eu Ah, terminei moço. o serviço rápido, mas... Caraca, Vamos faz fazer um 250 menos. então. Ah, então já 250 já dá pra Tá fazer bom, alguma pode coisa, fazer né? o Pix, tá então, bom, tá vou bom? te mandar. Obrigada, viu? Tá bom.